Hoje vou mostrar pra vocês aqui, ó, som original do Civic. A luz aqui tá forte, mas beleza. Ó, som original do Civic com cabo auxiliar. Ó, vendo aqui, ó. Tá aqui na rádio. Eu vou mudar agora pro auxiliar. Ele vem aqui, ó, CDC. Tá vendo? E ele está tocando aqui, ó, direto do MP3 Player aqui. Vou dar play aqui de novo. Aqui, ó. Certo? Esse módulo que eu comprei, ele vem com o cabo auxiliar, certo? E esse conector aqui, que é para carregar iPhone, que eu nem vou usar, na verdade. Então eu vou adaptar ele depois para um USB normal. Vou desconectar aqui, ó. Parou, certo? Então agora eu já posso ligar meu celular ou meu MP3 Player direto nele aqui. Ixi Maria, como é que eu vou ligar agora de novo? De cabeça para baixo. Aqui. Então vamos lá. Liguei. E futuramente eu vou instalar aqui, ó, nesse vão, uma plaquinha receptora Bluetooth, que eu já comprei, inclusive. Comprei duas, comprei a segunda agora, porque a primeira eu fui instalar, eu acabei invertendo os polos na pressa, né? Queria o Bluetooth com som original e acabei queimando ela. Só para vocês entenderem aqui, ó, a instalação é super simples no som original. Esse módulo aqui, vendo, ó, ele fica aceso. Tem alguns módulos diferentes que vem com porta USB, mas para esse modelo do Civic, infelizmente eu não encontrei. E ele vai encaixado aqui, ó, nesse slot aqui, tá vendo? Tá aqui. Aí daqui, opa! Daqui ele sai os dois cabos. Vendo aqui, ó, dois cabinhos. É que como eu já instalei aqui, eu já passei o cabo aqui por trás, né? E soltei ele, opa! Aqui por trás do cinzeiro. Cadê a luz quando a gente precisa? Mas beleza. Então, não sei se tá dando pra ver, ó. Eu puxei ele aqui por trás do cinzeiro. Então tá aqui, ó. Então, passei aqui por trás do cinzeiro. E aí pelo menos o cabo fica mais discreto. E, futuramente, o som original do Civic 2001, certo? Civic 2001. Esse aqui é o som original dele. Então agora ele tem o CD e o CDC. Ele não entra no modo CD agora, porque está sem CD. E esse leitor de CD aqui também tá meio bugado. Mas aqui, ó, a gente volta para rádio normal. Pode ver inclusive, ó, que o som da rádio é mais baixo que o auxiliar. Normalmente o auxiliar é bem baixo. Aqui já é o contrário, né? Então valeu a pena aí o investimentozinho que eu fiz, né? E em breve com o módulo Bluetooth aqui, né? Como eu particularmente não gosto de DVD no carro, né? Nem multimídia, porque eu infelizmente eu acho que chama muita atenção e aquele brilho também aqui no meio eu acho muito forte. Então já tá aqui montadinho, né? Posso ligar o celular aqui pelo cabo, ou por enquanto está o MP3 Player aí, até chegar a minha plaquinha nova, já que eu queimei a outra na instalação, certo? Quando tiver montado eu mostro depois.